Segunda entrada, Sávio. Shit, move on, watch it.
aqui, ó. Ó, oh, faz a gentileza, mano. Primeiro lugar. Vai ter aqui um boné aqui, hip hop, só para os fotos. E uma camiseta aí, feminina, para dar para esposa, para namorada. Segundo lugar, vai ter um boné aí, tá ligado? Aqui, ó, se vocês não acharem ruim, o terceiro lugar podia ganhar com a camiseta ali, né, mano? Que aí dá para namorada, pode ser? Pode ser? Esse guarda aí, segura aí. Tá aí, todo mundo ganha. Já é? Vai que vai aí, ó. Ei, vem comigo, galera. No 3,